Texto narrativo, enredo e narradores. Professora Aurélia, conexão Proeja. Olá, alunas e alunos, voltamos falando de texto narrativo. Aqui, tratamos de enredo e narrador. Na descrição do vídeo, deixaremos sugestões de narrativas para sua leitura. Saúde e paz para todos. Narrar é contar uma história sobre acontecimentos reais ou imaginários. Muitas vezes não há consenso sobre o que é ou não real. Assunto para outra playlist. Para contar uma história, precisamos juntar alguns elementos. Narrador, enredo, tempo, espaço e personagens. Esses são os elementos da narrativa. O enredo é o encadeamento de ações narradas. Ele é a sucessão de ações que acontecem na história, as situações vividas pelos personagens. Essa sucessão de ações pode ser linear ou não linear. É linear quando o tempo, o espaço e os personagens são apresentados de modo que o começo, o meio e o fim da história estão encadeados um após os outros em relações contínuas, cronologicamente apresentadas. O enredo não linear não segue uma sequência cronológica. Desenvolve-se descontinuamente com flashbacks, saltos, antecipações, retrospectivas, cortes e rupturas do tempo e do espaço. A trama de ações relacionadas entre si e que compõem o enredo se faz de apresentação, desenvolvimento, clímax e desfecho, como nesse microconto. A mulher que amei se transformou em fantasma. Eu sou o lugar das aparições. Narrador é quem conta uma história e autor é quem escreve uma história. Isso não se confunde em obras como Dom Casmurro ou Memórias Póstumas de Brás Cubas, em que os narradores autodiegéticos, Bentinho e Cubas, não se confundem com o autor, Machado de Assis. Mas quando um autor escreve a história sobre si, ou seja, quando ele faz uma biografia, ainda podemos distinguir autor e narrador? Podemos sim, uma vez que o conceito e as funções de um e de outro não se misturam. O sujeito é o autor, uma pessoa física, real, que escreve uma ou mais histórias, que terão vários narradores. Todas as vezes que se fizer uma narrativa, o autor criará todos os elementos para que ela se sustente, incluindo a criação do narrador. E é um narrador em cada uma de suas narrativas. O narrador é um elemento na narrativa, ficcional ou não, não pode se confundir com a pessoa que escreve. Vamos rapidamente recordar quem são as pessoas do discurso para falarmos dos tipos de narradores. Elas são três: a primeira pessoa, de quem parte o discurso; a segunda pessoa, para quem se dirige o discurso; a terceira pessoa, de quem o discurso trata, ou seja, do que ele fala, ou de quem ele fala. Os narradores em primeira pessoa também são chamados narradores personagens. Eles podem ser protagonista, personagem principal da história que narra, ou testemunha, personagem secundário que participa da história que narra. Quando o autor é o autor protagonista, chamamos ele de autodiegético. Quando é um autor testemunha, homodiegético. Os narradores em terceira pessoa são chamados de observador, que é aquele que narra o que vê sem participar da história, e o narrador onisciente, aquele que sabe tudo sobre os personagens e sobre o enredo que conta. E existe um narrador em segunda pessoa? Bom, por mais incrível, é possível ver uma resposta a isso, dada por Carlos Fuentes no romance Aura, que indicamos muito aqui nesse vídeo. Vamos ler para vocês um pequeno trecho de abertura dessa grande obra. Você lê esse anúncio, uma oferta assim não é feita todos os dias. Lê e relê o anúncio. Parece dirigido diretamente a você e a ninguém mais. Distraído, deixa cair a cinza do cigarro dentro da xícara de chá que estava bebendo nesse café sujo e barato. Torna a ler. Lembre-se, narrativa é o tipo de texto, não o gênero. Os gêneros textuais podem ser compostos de mais de um tipo textual. O tipo narrativo pode aparecer como tipo secundário em uma dissertação, para apresentar uma curta história que exemplifique uma tese, por exemplo. A literatura está cheia de exemplos de gêneros cujo tipo narrativo é o tipo principal, como microconto, romance, roteiro de ficção, história em quadrinhos, apólogo, fábula, storyboard, epopeia e muitos outros. Narrativas estão conosco há tempos imemoriais. Elas nos ajudam a moldar o que somos, a aprender e a educar, a sentir e a refletir sobre situações que nunca vivemos, afastam ou reforçam noções, introduzem questões na cultura colaborando com debates éticos, enchem nossa imaginação de possibilidades que podem adquirir posteriormente desenvolvimento social e científico.
Narrativas também manipulam nossa opinião e o imaginário social a fim de vender produtos, controlar comportamentos e difundir valores e ideias. É muito importante cuidar da qualidade e da diversidade das narrativas que produzimos e consumimos. Narrativas estão em toda parte. Elas transmitem valores e exercem influência sobre como nos inserimos na cultura. No próximo vídeo falaremos sobre tempo, espaço e personagens. Até lá!